Olá pessoal, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece e é novo aqui no canal, eu me chamo Mercileia, aqui do canal BMGo Portugal. E no vídeo de hoje eu vou responder uma pergunta que vocês me fazem bastante lá no meu Instagram, que é: Mercileia, ainda vale a pena vir para Portugal nesse ano de 2021? Lembrando que o que eu vou responder aqui é apenas a minha visão, tá? Como eu moro aqui em Portugal, eu vejo o que tá acontecendo, mas isso não quer dizer que é o certo ou que é o errado, tá? É apenas a minha visão. Se eu estivesse no Brasil, eu faria dessa forma, tá bem? Então, se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva, deixe o seu like e vamos para o vídeo. Para início de conversa, eu acho que eu tenho que explicar para vocês, né, como que tá a situação de Portugal aqui atualmente. E para relembrar, o que, na minha opinião, Portugal tinha de melhor, né, que era a saúde e a educação. Porém, pessoal, com essa questão do vírus, a saúde, ela foi meio que deixada de lado. Como assim, Mercileia? Os hospitais, eles estão só atendendo pessoas que estão com vírus, né? Pessoas que vão fazer o teste ou pessoas que já estão em cuidados intensivos ou que precisam se deslocar ali, mas tudo em volta do vírus, né? Então, pessoas que tinham tratamento, sei lá, de câncer ou de qualquer outra doença, pessoas que precisavam ir ao médico de família ou coisa do tipo, foram deixadas de lado, né? Então, a saúde não tá funcionando tão bem como era antes, né? Isso é um fator muito importante, né, para quem mora aqui, porque tem doenças graves, né, que foram deixadas de lado, consultas de rotina que eles dizem que não é tão urgente, que também foram deixadas de lado, e tá tudo em torno do vírus, né? Como que tá sendo a educação, Mercileia? Está tendo aulas online, tá, pessoal? E todo mundo sabe que aulas online não tem o mesmo rendimento que uma aula presencial, né? Muitas vezes a criança não tá ali interessada em ficar na frente do computador, também não suga todas aquelas informações que são passadas. Então, assim, também teve uma queda, né, nessa questão de educação. Claro que é por um pouco tempo, né? Logo, logo as aulas presenciais vão voltar, mas dentro esse período, vamos dizer assim, que as crianças foram um pouco prejudicadas. E no que isso interfere, Mercileia, nas pessoas que pensam em ir para Portugal nesse ano de 2021? Interfere em muita coisa, pessoal, porque Portugal praticamente parou. E quando um país para, ele quebra, ele passa por uma crise ali mais longa, né, mais extensas. Ai, Mercileia, mas aqui no Brasil também está tendo toda essa dificuldade do vírus. O Brasil é muito maior. Então, assim, não é só Portugal que está passando dificuldade. Exatamente, pessoal. Então, assim, não posso dizer que só Portugal está passando por isso. Não, gente, muitos países estão passando por isso também. Mas a questão é que no Brasil não parou assim como parou aqui em Portugal, entendeu? As pessoas, a maioria das pessoas aí no Brasil estão conseguindo trabalhar. E aqui em Portugal, não. A única área, assim, que não foi tão afetada foi a de fábrica, pessoal, a área fabril. Porque restauração, muita gente perdeu o emprego. Essas outras áreas de comércio também estão tendo uma queda muito grande. Porque você vai no mercado hoje em dia, você pode comprar só aquilo que é essencial. Tem uma loja da China que é aqui próxima de casa, que eles passaram tipo uma fita isolando as partes que as pessoas não podem ir para comprar. Só pode ir naquelas partes de produtos de limpeza, produtos de higiene, só coisas essenciais. Então, por exemplo, se a sua chinela arrebentar na porta da China, você não pode entrar lá dentro para comprar uma chinela, porque aquela parte lá é uma parte não essencial, entendeu? Então, essa consequência do fechamento aqui em Portugal foi muito mais grave. Então, assim, na minha opinião, eles não estão fazendo todo esse confinamento, toda essa medida de segurança, para depois que as coisas derem ali uma melhorada, uma estabilizada, eles abrirem assim de cara para o turismo, principalmente do Brasil. Na minha opinião, não vai ser assim. Pode ser assim? Pode, pessoal. E se, por exemplo, eles abrirem, eu acredito que vai ter mais um estreitamento ali na questão da imigração, né? Eles vão estar dificultando um pouco mais, consequentemente, vão estar pedindo algumas coisas a mais, entendeu? Então, eu acho que sim, vai ter uma dificuldade nesse ano de 2021. Fora as empresas, pessoal. Para vocês que não sabem, né? Eu saí do meu trabalho e eu estava à procura de um outro trabalho. E assim, tem empresas contratando,
mas precisa de uma certa documentação. Só para vocês entenderem, né, o quanto vai dificultando com o tempo, quando nós chegamos aqui em Portugal, era necessário você ter um NIF e um número da Segurança Social. Com isso, as empresas já te contratavam com mais facilidade. O Bruno conseguiu dessa forma, eu consegui dessa forma, né? No meu caso, a empresa mesmo que fez o meu número da Segurança Social. E depois, no segundo trabalho do Bruno, que foi uma fábrica, já pediu o número da manifestação de interesse. Então, assim, antes era a só Segurança Social e depois já passou para a manifestação de interesse. E quando eu saí do meu trabalho, eu estava à procura de outro trabalho e já estavam necessitando da manifestação de interesse. Algumas empresas já precisavam da manifestação de interesse aceita, que é o meu caso. Outras empresas precisavam já da autorização de residência. Então, assim, cada dia mais eles vão fechando e os requisitos só vão aumentando. Então, para quem chega nesse ano aqui, né, ou nos futuros, infelizmente vai ter mais essa dificuldade. Quando a gente chegou, tava assim mais fácil, tinha menos, precisava de menos documentos, mas o que eu pude observar, constatar, né, realmente na pele, porque eu estava à procura, só parei de procurar porque as escolas fecharam, tá precisando sim. Tinha empresas que me ligavam, se interessavam, mas quando eu falava que eu tinha a manifestação de interesse, falavam que era só com título de residência. Então imagina, eu já estou aqui em Portugal há 1 ano e 2 meses, já tenho a manifestação de interesse aceita e ainda teve essa meio que escolha, né, das empresas. Imagina uma pessoa que chega aqui, né, e atrás com toda aquela documentação inicial. É muito mais difícil, pessoal. A gente sabe que é difícil, mas infelizmente as coisas estão dificultando mais. E com toda essa crise, com todas essas empresas que fecharam, as pessoas vão selecionar mais. Depois que as coisas melhorarem, né, que eu acredito que seja só ano que vem, aí sim eu acredito que vai ter novamente aquelas áreas, né, que os imigrantes mais trabalham, que é na restauração, limpeza. Porque aí sim eu acredito que vai estar mais ou menos normal como era antes. Então o que eu quero passar para vocês é o seguinte: está tendo trabalho, tá? Você vê todo dia vagas de trabalho, principalmente para fábricas, gente. Fábricas não pararam, fábricas estão contratando praticamente todos os dias. Mas assim, antes, quando a gente chegou, já era difícil trabalhar em fábrica. E hoje em dia tá mais difícil ainda. É muito difícil conseguir logo de início, você chegar aqui e já conseguir. Então assim, com essa pandemia, é essa área que tá funcionando, entendeu? Aquelas vagas que os imigrantes conseguem com mais facilidade, né? Aqueles trabalhos que são na restauração, cafés, limpezas, estão parados, pessoal. Então, assim, ainda vai demorar um tempo para eles se reestabelecerem. Então, como que as pessoas imigram sem ter trabalhos nessa área, né? Então, assim, a minha opinião é que esse ano de 2021 não é um ano bom para vir para Portugal. Se eu estivesse no Brasil hoje, com toda essa visão que eu tenho aqui em Portugal, com certeza eu não viria nesse ano de 2021. Eu esperaria mais um pouco as coisas melhorarem, porque vocês sabem a dificuldade que nós passamos aqui em Portugal. E vou dizer para vocês que a gente teve muito Deus, né? Deus foi abrindo as portas e mesmo assim a gente passou dificuldade. E quando a gente chegou, não tava nada disso. Tinha casos, sim, já do vírus, mas não aqui em Portugal. Então imagina agora, depois que isso tudo aconteceu, as empresas vão estar mais vigorosas. E não tem como você imigrar sem trabalho, né? E trabalho tem, mas precisa de uma certa documentação. Então, assim, muitas das vezes vocês acham que a gente tá vindo aqui querendo desanimar vocês, que a gente não quer que os brasileiros venham aqui para Portugal. Mas, assim, pessoal, o que eu quero passar para vocês é para vocês verem direitinho. Se você quer vir esse ano, aí é com vocês, né? Mas o que eu tô passando aqui para vocês é a minha visão, o que eu estou vendo aqui, o que realmente, na minha percepção, está acontecendo. Então, fiquem atentos a isso, pesquisem direitinho. E foi esse o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e até o próximo vídeo.